Meus irmãos, abramos a palavra do nosso Deus em Juízes, capítulo 17, versículo 1. E leiamos até o capítulo 18, versículo de número 31. Nos diz assim, irmãos, a palavra do Senhor. Havia um homem da região montanhosa de Efraim, cujo nome era Mica, o qual disse à sua mãe: os 1.100 siclos de pratas que te foram tirados, por cuja causa deitavas maldições, e de que também me falastes, eis que esse dinheiro está comigo, eu o tomei. Então lhe disse a mãe: bendito do Senhor seja meu filho. Assim restituiu os 1.100 siclos de prata à sua mãe, que disse: de minha mão dedico este dinheiro ao Senhor para meu filho, para fazer uma imagem de escultura e uma de fundição. De sorte que agora eu te devolvo. Porém, ele restituiu o dinheiro à sua mãe, e que tomou 200 siclos de prata, e os deu ao ourives, o qual fez deles uma imagem de escultura e uma de fundição. E a imagem esteve na casa de Mica. E assim este homem, Mica, veio a ter uma casa de deuses, fez uma estola sacerdotal e ídolos do lar, e consagrou a um de seus filhos para que lhe fosse por sacerdote. Naqueles dias não havia rei em Israel, cada qual fazia o que achava mais reto. Havia um moço de Belém de Judá, da tribo de Judá, que era levita e se demorava ali. Esse homem partiu da cidade de Belém de Judá para ficar onde melhor lhe parecesse. Seguindo, pois, o seu caminho, chegou à região montanhosa de Efraim, até a casa de Mica. Perguntou-lhe Mica: de onde vens? Ele respondeu: sou levita de Belém de Judá, e vou ficar onde melhor me parecer. Então lhe disse Mica: fica comigo, sê-me por pai e sacerdote, e cada ano te darei 10 siclos de prata, o vestuário e o sustento. O levita entrou e consentiu em ficar com aquele homem. E o moço lhe foi como um de seus filhos. Consagrou Mica ao moço levita, que lhe passou a ser sacerdote, e ficou em casa de Mica. Então disse Mica: sei agora que o Senhor me fará bem, porquanto tenho um levita por sacerdote. Naqueles dias não havia rei em Israel, e a tribo dos danitas buscava para si herança em que habitar, porquanto até aquele dia entre as tribos de Israel não lhe havia caído por sorte a herança. Enviaram os filhos de Dan 5 homens dentre todos os da sua tribo, homens valentes, de Zorá e de Estaol, a espiar e explorar a terra, e lhes disseram: ide, explorai a terra. Chegaram à região montanhosa de Efraim, até a casa de Mica, e ali pernoitaram. Estando eles junto à casa de Mica, reconheceram a voz do moço, do levita. Chegaram-se para lá e lhe disseram: quem te trouxe para aqui? Que fazes aqui? E que é que tens aqui? Ele respondeu: assim e assim me fez Mica, pois me assalariou e eu lhe sirvo de sacerdote. Então lhe disseram: consulta a Deus, para que saibamos se prosperará o caminho que levamos. Disse-lhe o sacerdote: ide em paz, o caminho que levais está sob as visitas do Senhor. Partiram os 5 homens e chegaram a Laís, e viram que o povo que havia nela estava seguro, segundo o costume dos sidônios, em paz e confiado. Nenhuma autoridade havia que, por qualquer coisa, o oprimisse. Também estava longe dos sidônios e não tinha trato com nenhuma outra gente. Então voltaram os seus irmãos a Zorá e a Estaol e lhes perguntaram: que nos dizeis? Eles disseram: disponde-vos e subamos contra eles, porque examinamos a terra e eis que é muito boa. Estáis parados? Não vos demoreis em sair para ocupardes a terra. Quando lá chegardes, achareis um povo confiado, e a terra é ampla, porque Deus vô-la entregou nas mãos. É um lugar em que não há falta de coisa alguma que há na terra.
Então partiram dali da tribo dos Danitas, de Zorar e de Estaol, 600 homens armados de suas armas de guerra. Subiram e acamparam-se em Kiriat-Jearim, em Judá, pelo que chamaram a este lugar Mané-Dan, até o dia de hoje, estar por detrás de Kiriat-Jearim. Dali passaram a região montanhosa de Efraim e chegaram até a casa de Mica. Os 5 homens que foram espiar a terra de Laís disseram aos seus irmãos: Sabeis vós que naquelas casas há uma estola sacerdotal e ídolos do lar e uma imagem de escultura e uma fundição. Vede, pois, o que haveis de fazer. Então foram para lá e chegaram à casa do moço, o levita, em casa de Mica, e o saudaram. Os 600 homens que eram dos filhos de Dan, armados de suas armas de guerra, ficaram à entrada da porta. Porém, subindo os 5 homens que foram espiar a terra, entraram e apanharam a imagem de escultura, a estola sacerdotal, os ídolos do lar e a imagem de fundição, ficando com o sacerdote em pé à entrada da porta, com os 600 homens que estavam armados com as armas de guerra. Entrando eles, pôs na casa de Mica, e tomando a imagem de escultura, a estola sacerdotal, os ídolos do lar e a imagem de fundição, disse-lhes o sacerdote: Que estás fazendo? Eles lhe disseram: Cala-te e põe a tua mão na boca, e vem conosco, e ser-nos por pai e sacerdote. Ser-te-á melhor seres sacerdote da casa de um só homem do que seres sacerdotes de uma tribo ou de uma família de Israel? Então se alegrou o coração do sacerdote, tomou a estola sacerdotal, os ídolos do lar e a imagem de escultura e entrou no meio do povo. Assim viraram e, tendo posto diante de si os homens, o gado e os seus bens, partiram. Estando já longe da casa de Mica, reuniram-se os homens que estavam nas casas junto a dele e alcançaram os filhos de Dan. E clamaram após eles, os quais, voltando-se, disseram a Mica: Que tens que convocartes esse povo? Respondeu-lhe: Os deuses que eu fiz me tomartes, e também o sacerdote, e vós fortes, que mais me resta? Como, pois, me perguntas, que é o que tens? Porém os filhos de Dan lhe disseram: Não faças ouvir a tua voz, para que porventura homens de ânimo amargoso não se lancem sobre ti, e tu percas a tua vida e a vida da tua casa. Assim prosseguiram o caminho os filhos de Dan e Mica, vendo que eram mais fortes do que ele. Voltou-se e tornou para sua casa. Levaram eles o que Mica havia feito e o sacerdote que tivera, e chegaram em Laís a um povo em paz e confiado, e os feriram a fio de espada, e queimaram a cidade. Ninguém houve que os livrasse, porquanto estavam longe de Sidom, e não tinham trato com ninguém. A cidade estava no vale junto de Bet-Reobe. Reedificaram a cidade, habitaram nela. Eles chamaram de Dan, segundo o nome de Dan, seu pai, que nascera a Israel. Porém, outrora, o nome da cidade era Laís. Os filhos de Dan levantaram para si aquela imagem de escultura. E Jônatas, filho de Gesso, filho de Manassés, ele e seus filhos foram sacerdotes da tribo dos Danitas até o dia do cativeiro do povo. Assim, pois, a imagem de escultura feita por Mica estabeleceram para si todos os dias em que a casa de Deus esteve em Siló. Oremos ao Senhor, irmãos. Senhor nosso Deus e nosso Pai, muito obrigado por mais essa oportunidade que temos de estarmos reunidos em Teu santo nome, para adorarmos a Ti na beleza da Tua santidade, na grandeza que há em Teu nome, Pai, e para recebermos a Tua palavra. Te agradecemos pelo Teu grande plano de salvação e por esse plano que foi revelado nas Escrituras Sagradas para a nossa edificação, para o nosso ensino, para a nossa instrução, para a nossa exortação e para o nosso consolo. Te agradecemos por essas histórias que foram registradas, porque elas nos ensinam que o Senhor é um Deus grande, é um Deus, o Deus único, é um Deus santo, que exige do teu povo uma vida em santidade. Obrigado por tuas maravilhas, pela tua palavra revelada, registrada
e preservada na história para a nossa instrução, para o nosso ensino e para a nossa edificação. Assim oramos em nome de Jesus, pedindo a tua bênção e a tua graça, que fales aos nossos corações nesta noite. Em nome de Jesus, queremos te agradecer agora e sempre. Amém. Irmãos, a história tem muito a nos ensinar. Alguém já disse que um povo que não estuda o seu passado está fadado a incorrer nos mesmos erros que seus antecessores. O estudo da história nos ajuda a conhecer o passado, a compreender o presente e nos preparar para o futuro. Mas o que essas histórias tão intrigantes e tão estranhas no livro de Juízes têm a nos ensinar? Em primeiro lugar, precisamos entender o contexto histórico do livro. Juízes foi escrito em um período posterior à entrada e conquista de Israel em Canaã. Os acontecimentos desse livro compreendem um turbulento período da história de Israel, que se estende de aproximadamente 1380 a 1050 a.C. O tema básico desenvolvido em Juízes é a falha de Israel em obedecer ao Senhor, mesmo de posse da terra prometida. Observamos um completo contraste entre os livros de Josué, que já foi há muito pregado, e Juízes, enquanto Josué apresenta um quadro de progresso e vitórias do povo de Israel, em Juízes percebemos uma ênfase nas derrotas e nos fracassos de Israel. Josué apresenta uma nação fiel e leal ao Senhor, à sua aliança. Juízes nos conta a história de frequentes pecados e rebeliões do povo ao Senhor Yahvé. Em Josué, a nação tinha um verdadeiro apego à lei de Deus. Em Juízes, eles nem sequer conheciam ao Senhor. É isso que nos diz o capítulo 2, versículo de número 10, em que diz: e outra geração após ele se levantou que não conhecia o Senhor, nem tampouco as obras que o fizera. Esse texto mencionado, irmãos, é uma referência direta a Deuteronômio, capítulo de número 6, versículo 7, do qual Deus havia ordenado através de Moisés a todo o povo que os pais inculcassem a lei do Senhor no coração dos seus filhos, para que eles conhecessem ao Senhor, conhecessem os seus feitos, conhecessem os seus atributos, conhecessem realmente quem era o Deus de Israel. E então, conhecendo ao Senhor, o temesse e andassem em seus caminhos. Mas nós percebemos no relato de Juízes, irmãos, que houve um fracasso com relação a esse ensino, a perpetuação da lei do Senhor no coração daquela descendência. Não era mais aquela descendência daqueles que, sob a liderança de Josué, entraram na terra de Canaã e a conquistaram. Uma outra geração estava se levantando ali na terra de Canaã. E, infelizmente, como diz o texto, essa geração não conhecia e não temia ao Senhor. O livro nos mostra que mesmo Deus, tendo demonstrado fidelidade ao seu povo, dando-lhe a posse da terra prometida, eles retribuíram com rebelião e com infidelidade ao Senhor. Israel, como nação teocrática, irmãos, deveria funcionar como referencial e modelo de um povo que tem Deus como seu Senhor, Senhor soberano de suas vidas. O reino de Deus sobre Israel deveria trazer prosperidade para aquele povo e muitas bênçãos do Senhor. Isso, lógico, atrairia outras nações para o senhorio de Yahvé. Mas o livro de Juízes demonstra que Israel falhou vergonhosamente em levar a efeito esse plano. Pelo contrário, eles caíram, irmãos, nos mesmos pecados e perversões que levaram o Senhor a expulsar os antigos moradores de Canaã. Uma frase característica do livro é: os filhos de Israel fizeram o que era mal perante o Senhor. Essa frase se repete em todo o livro de Josué.
porque ela retrata exatamente a disposição daquele povo em não andar segundo as prescrições da aliança que o Senhor havia feito com aquele povo. Ela revela a disposição do coração daquela geração obstinada de dura servil em desobedecer ao Senhor, em andar em seus próprios caminhos e não atentar para os mandamentos do Senhor. A própria estrutura de Juízes, irmãos, declara a condição espiritual do povo de Israel. O livro, por exemplo, pode ser dividido em três partes. A primeira vai do capítulo de número 1 até o capítulo de número 3, verso 1, que trata da decadência da nação. Nós observamos no capítulo 1, verso 1 ao 2, 5, a falha da primeira geração. Vamos lá ao capítulo de número 1, versículo de número... Capítulo de número 2, versículo de número 10, que diz o seguinte: foi também congregado aos seus pais toda aquela geração, e outra geração após ele se levantou, que não conhecia o Senhor, nem tampouco as obras que fizera a Israel. Então fizeram os filhos de Israel o que era mal perante o Senhor, pois serviram aos baalins. Nós podemos observar também a degeneração dessa segunda geração, ainda no capítulo de número 1, no versículo de número 33 e no 30, diz o versículo de número 30 do capítulo 1: Zebulon não expulsou os habitantes de Quitron. Nós podemos observar nos versículos anteriores e subsequentes ao versículo de número 30 a disposição de Israel em não obedecer à ordenança do Senhor. O Senhor havia dito por meio de Josué que eles deveriam entrar naquela terra, deveriam conquistar a terra, expulsando os seus moradores, destruindo aquelas cidades e derrubando os altares que ali haviam sido levantados aos deuses como a Baal. E o povo, então, em obediência a Deus, eles deveriam conquistar e expulsar aqueles moradores. Mas nós percebemos no capítulo de número 1 que não foi assim que Israel agiu. Contrariamente à ordenança de Deus ao seu povo, simplesmente eles conquistaram inicialmente algumas cidades. Quando que eles deveriam expandir esse domínio, eles permitiram com que os cananeus habitassem entre eles, convivendo de maneira pacífica e demonstrando inteira desobediência àquilo que Deus havia expressado através de Moisés, como também através de Josué. Pois a vontade de Deus era que aquele povo fosse tirado, expulso, fosse dizimado daquela terra, para que o povo de Israel então conquistasse aquela terra, se estabelecessem ali e se estabelecesse com uma nação teocrática, onde Deus reinaria sobre o seu povo, e através do reinado de Deus sobre o seu povo, as nações do entorno de Israel viessem a conhecer quem era o Senhor. Outra divisão que nós podemos perceber do livro, irmãos, começa no capítulo de número 3, versículo de número 7, vai até o 16 e 31. É exatamente aquele ciclo, veja o capítulo de número 3, versículo de número 7, que diz: os filhos de Israel fizeram o que era mal perante o Senhor, e se esqueceram do Senhor seu Deus, e renderam culto aos baalins e ao poste ídolo. Então a ira do Senhor se acendeu contra Israel, e ele os entregou nas suas mãos. Nós podemos observar antes, no capítulo, ainda no capítulo de número 3, versículo de número 5, que o autor nos dá uma preciosa informação. Ele diz no verso 5: habitando, pois, os filhos de Israel no meio dos cananeus, dos heteus, dos amorreus e ferizeus e heveus e jebuseus, tomaram de suas filhas para si por mulheres e deram as suas próprias aos filhos deles e rendiam culto aos seus deuses. Percebam que com
a desobediência à ordenança de Deus e o consentimento com que os cananeus vivessem entre eles foi exatamente aí o começo da derrocada, da derrota sucessiva que Israel irá experimentar por todo o período dos juízes. O texto nos informa, do versículo de número 10, que eles fizeram o que era mal perante o Senhor. Ou seja, eles renderam culto aos baalins e ao poste ídolo. E por causa disso, a ira do Senhor se acendeu sobre aquele povo. E nós podemos observar, na grande maioria do relato do livro de Juízes, que Deus então enviou opressores sobre o povo de Israel, para que eles colhessem os frutos da sua desobediência, para que eles fossem oprimidos, para que eles fossem afligidos pelos seus inimigos, e eles então viessem a reconhecer os seus pecados, se arrependerem dos seus pecados, buscarem a Deus, e Deus então tivesse misericórdia, enviando sobre eles os seus libertadores. Nós podemos observar isso, irmãos, no capítulo de número 3, versículo 7 ao 31, quando Deus permite com que os reinos do sul fossem oprimidos, enviando Otoniel e Eude. Depois, no capítulo 4, versículo 1 ao capítulo de número 5, em que Deus permite com que as tribos do reino do norte também fossem oprimidas, enviando libertadores como Débora e Baruque, e depois permitido com que as tribos do centro fossem oprimidas, enviando desta feita Gideão, Tola e Jair. Depois, no capítulo 10, versículo 6 ao 12 e 15, permitido com que as tribos do leste fossem oprimidas pelos seus inimigos, enviando outros libertadores como Jefté, Ebzã, Elon e Abidom. E por fim, permitindo com que as tribos do oeste fossem também oprimidas, mas enviando Sansão como seu libertador. A outra divisão que nós encontramos no livro, irmãos, está exatamente no capítulo 17 ao capítulo de número 21. É parte do texto que nós lemos há pouco e que retrata exatamente a depravação da nação de Israel, a depravação total daquela nação. Nós podemos observar nos três primeiros capítulos a descrição geral em que condição Israel se encontrava. Nós percebemos que havia uma decadência moral e espiritual da nação, mas a descrição é feita de maneira muito panorâmica, mas de maneira mais específica e detalhada, nos relatos, por exemplo, da história de Mica e do Levita, de Mica, o ídolo de sua casa, e o Levita que serviu como um sacerdote na casa de Mica. Nós temos uma descrição mais detalhada, mais específica, de como o povo de Israel se encontrava diante de Deus. Qual era realmente a condição espiritual, a condição moral daquele povo? Esse texto que nós acabamos de ler, para nós ele é tanto que assombroso, as histórias que são contadas aqui e aquelas que serão contadas no capítulo 19, 20 e 21, são mais assustadoras ainda. Às vezes, ao lermos essas histórias, nós nos perguntamos como que essas coisas puderam acontecer entre o povo de Deus. Aquele povo que foi tirado do Egito, que foi libertado por mão forte, aquele povo a quem Deus se revelou ali no Monte Sinai, a quem Deus conduziu no deserto, a quem Deus entregou a sua lei, sobre quem Deus fez coisas maravilhosas, mostrando sinais e maravilhas em seu meio. Como que esse povo pôde, de maneira tão obstinada, seguir caminhos que eram contrários ao Senhor? Como o povo pôde se manter de maneira tão rebelde a esse Deus? Esse texto nos mostra a condição de Israel, a situação daquele povo. A primeira e a segunda parte do livro revela essa decadência inicial da nação, onde a geração posterior à conquista quebrou a aliança com Yahvé. A terceira parte do livro, como já mencionei, demonstra o aprofundamento da depravação de Israel. As histórias de Mica e o Levita, bem como o Levita e a concubina, ilustram de modo particular o pecado da idolatria e a perversão moral em que se encontrava todo aquele povo. A pergunta sobre o texto, então, é: o que podemos aprender da história de Mica e o Levita? Que,
A obediência a Deus, irmãos, resulta em bênção, e a infidelidade conduz à maldição. Repetindo, a obediência a Deus resulta em bênção, e a infidelidade conduz à maldição. Destacarei três lições que podemos tirar das narrativas de Juízes 17 e 18. A primeira lição que podemos tirar, irmãos, dessa narrativa é que o sucesso ou fracasso está diretamente relacionado ao nosso relacionamento com o Senhor. À medida que Israel obedecia a Deus, obtinha vitória sobre seus inimigos. Mas quando o desobedeciam, eram seguidamente derrotados. O relato de Mica simboliza exatamente esta verdade. Veja o que diz os primeiros versículos. O texto começa com um furto seguido de pronúncia de maldição e idolatria. A verdadeira motivação dos atos de Mica, irmãos, só é descrita no versículo de número 13. Essa narrativa nos mostra o quanto que Israel havia se afastado das leis do Senhor e do culto verdadeiro, genuíno e puro ao Deus da aliança. Nós encontramos aqui a figura de um personagem chamado Mica. O texto nos informa que Mica era da tribo de Efraim. Efraim ficava ali na região central da antiga e atual Palestina. Era uma tribo importante. E o texto nos informa que Mica, esse personagem, ele cometeu um furto. Ele roubou um certo valor de sua mãe. O versículo de número 2 nos diz que ele roubou 1.100 siclos de prata. E por conta da maldição que a sua mãe havia lançado sobre aquele que havia furtado o seu valor, ele então se dirige à sua mãe, devolve o dinheiro. A sua mãe então toma esse dinheiro e entrega a Mica para que Mica fizesse, versículo de número 3, assim restituiu os 1.100 siclos de prata à sua mãe e diz: de minha mão dedico este dinheiro ao Senhor para meu filho, para fazer uma imagem de escultura e uma de fundição, de sorte que agora te devolvo. Porém, ele restituiu o dinheiro à sua mãe, que tomou 200 siclos de prata e o deu ao ourives, o qual deles fez uma imagem de escultura e uma de fundição. E a imagem esteve na casa de Mica, e assim este homem Mica veio a ter uma casa de deuses, fez uma estola sacerdotal e ídolos do lar, e consagrou um dos seus filhos para que lhe fosse sacerdote. Nós percebemos nesse texto, irmãos, nesse primeiro parágrafo, o quanto que Israel realmente havia se afastado do culto verdadeiro ao Senhor. Deus havia prescrito na sua lei desde o livro de Êxodo, desde o momento em que Israel saiu do Egito, em que o Senhor o conduziu até o Sinai, fazendo ali uma aliança com o seu povo. Deus começou a partir do capítulo de número 25 do livro de Êxodo a descrever em detalhes como ele queria ser adorado, como ele deveria ser adorado pelo seu povo, a forma, o lugar, quem seriam exatamente os mediadores desse culto. E o que nós encontramos aqui nesse relato é exatamente uma descrição irônica do autor, demonstrando como Israel havia se distanciado da lei do Senhor, do culto puro, do culto genuíno, do culto sincero a ele. O autor parece ser um tanto irônico ao detalhar a história, irmãos, destacando o contraste da falsa religião e do falso culto ao Senhor da Aliança com um culto que fosse segundo as prescrições da lei, pois ele demonstra várias quebras da lei de Deus, como nós podemos encontrar, por exemplo, no versículo que nós lemos, no versículo de número 2, em que é dito que Mica roubou a sua mãe. Nós temos aqui a quebra do oitavo mandamento, lá de Êxodo, capítulo 20, versículo de número 15. Mais adiante, nós encontramos também a quebra do terceiro mandamento,
tomar o nome de Deus em vão para um ato idólatra, uma quebra direta à lei de Deus. É exatamente o que a mãe de Mica faz no versículo de número 3. Depois de ter sido restituída no valor que lhe havia sido roubada, ela simplesmente entrega o dinheiro, parte do dinheiro ao seu filho, para que o seu filho construísse imagem de escultura e de fundição. E simplesmente ela invoca o nome do Senhor, porque ela diz no versículo 3, de minha mão dedico este dinheiro ao Senhor para meu filho, para fazer uma imagem de escultura e uma de fundição. Irmãos, esse pecado aqui é um pecado gravíssimo. A mãe de Mica e Mica tomam o nome do Senhor em vão, envolvendo o nome do Senhor a um culto pagão, a um culto idólatra, desobedecendo de maneira expressa aquilo que Deus já havia determinado na sua lei, quando ele havia dito que o nome dele não deveria ser tomado em vão, e quebrando o segundo e o terceiro mandamento, que dizia que não fizessem imagem de escultura e que não adorasse a outros deuses. Nós encontramos também, irmãos, nesse relato, a quebra daquilo que Deus havia orientado ao povo de Israel ali em Êxodo, capítulo de número 25, versículo de número 8. Veja, Êxodo, capítulo de número 25, versículo de número 8, o que diz o Senhor. Versículo de número 8 diz, e me farão um santuário, para que eu possa habitar no meio deles, segundo tudo que eu te mostrar, para modelo do tabernáculo e para modelo de todos os seus móveis, assim mesmo o fareis. Deus descreveu, irmãos, nesse texto, como o tabernáculo deveria ser construído. Em todos os detalhes. As divisórias do tabernáculo, os utensílios do tabernáculo. E Deus descreveu que aquele lugar seria o lugar em que Deus habitaria entre o seu povo. E que ali ele gostaria de ser adorado, cultuado e reverenciado pelo seu povo. Mas o que nós encontramos exatamente no texto de Mica, no capítulo de número 17, é uma desobediência clara àquilo que Deus havia determinado. Mica achou, juntamente com sua mãe, que eles poderiam estabelecer a sua casa como um centro de culto e adoração ao Senhor, domesticando a religião em Israel, fazendo com que a sua casa se tornasse o lugar onde o sacrifício pudesse ser ofertado, o culto pudesse ser ofertado ao Senhor. Era uma desobediência, irmãos, muito clara, muito explícita daquilo que Deus havia determinado na sua lei. Nós encontramos também, irmãos, a consagração a um sacerdote fora da linhagem determinada pela lei do Senhor, da linhagem de Arão. Lá em Êxodo 28, vejamos Êxodo 28, capítulo, versículo 1 e 2, o que o Senhor diz ao povo de Israel através de Moisés. Versículo 1 e 2 diz, faze também vir para junto de ti Arão, teu irmão, e seus filhos com ele, dentre os filhos de Israel, para me oficiarem como sacerdotes, a saber, Arão e seus filhos, Nadab, Abiú, Eleazar e Itamar. Farás vestes sagradas para Arão, teu irmão, para glória e para ornamento. Deus descreveu também aqueles que seriam os oficiantes do templo. Aqueles que no tabernáculo e posteriormente no templo seriam os mediadores do culto, aqueles que se colocariam entre Deus e o povo, entre o povo e Deus, para que eles pudessem então intermediar o culto e a adoração ao Deus de Israel. Mica achou ter encontrado a bênção, irmãos, com estas coisas, mas pelo contrário, ela encontrou a maldição da lei. Ele pensou estar agradando a Deus com um culto certo, que era totalmente fora dos preceitos de Deus, provocando a sua ira. Esta narrativa nos ensina muito sobre o verdadeiro culto. Deus deseja ser adorado segundo prescreveu em sua inspirada, inerrante e autoritativa palavra. Não segundo os desejos, pensamentos e motivações do nosso coração.
qualquer forma de culto a Ele, em desarmonia com a revelação de Sua palavra, se mostra, irmãos, um grave pecado contra Deus. Outro fato, não tão percebido na história, é que Mica não confiava em Deus realmente, mas em seus próprios pertences. Como ele próprio declarou no versículo de número 24 do capítulo 18, em que, depois de questionado pelos homens de Dan sobre o que ele estava fazendo, perseguindo os 600 homens, a tribo de Dan, Mica então diz assim no versículo de número 24, respondeu-lhes, os deuses que eu fiz me tomastes, e também o sacerdote, e vós fortes, que me resta? A confiança de Mica, irmãos, não estava no Senhor. A confiança de Mica estava exatamente nos seus pertences. Ela achava que aquela imagem de escultura, aquela imagem de fundição, que o fato de possuir um sacerdote na sua casa, como a estola sacerdotal, traria exatamente as bênçãos do Senhor sobre a sua vida. Exatamente o que é descrito no capítulo 17 e versículo de número 13, de maneira muito irônica pelo autor de Juízes. Veja o que diz o versículo 13 do capítulo 17. Então disse Mica, sei agora que o Senhor me fará bem, porquanto tenho um levita por sacerdote. Mica acreditava exatamente que seus pertences poderiam trazer a bênção de Deus sobre ele. Poderia trazer a bênção de Deus, a prosperidade sobre o seu lar. Não era uma confiança em Deus, mas uma confiança em ídolos. Aí está o cerne, irmãos, da falsa e da moderna religião. Sem Deus e sem Cristo. Concordo com Tim Keller quando diz, no final, a religião humana acaba sendo decepcionante. Tudo que transformamos em nosso Deus, seja dinheiro, seja poder, seja relacionamentos e até mesmo uma versão reduzida do Deus da Bíblia, não nos valerá de nada. Isso nós aprendemos com a triste história de Mica. Outra lição que nós podemos tirar, irmãos, desse texto é que nossa desobediência sempre traz como resultado a disciplina do Senhor. Várias vezes Deus fez uso das nações que ficaram por ser expulsas de Canaã para disciplinar o seu povo por causa dos seus pecados. É o que nós encontramos a partir do capítulo de número 3 do livro de Juízes. O final do capítulo de número 18 traz também uma outra cena irônica. A tribo de Dan, se estabelecendo em uma terra fora do território determinado por Deus, com um culto idólatra, e o que parece mais estranho, conduzido por um descendente de Moisés. Veja o que diz o capítulo de número 18, versículo 30 e 31. Os filhos de Dan levantaram para si aquela imagem de escultura. E Jônatas, filho de Jesso, filho de Manassés, ele e seus filhos foram sacerdotes da tribo dos Danitas até o dia do cativeiro. Nós podemos perceber nesse relato a justiça de Deus sobre os Danitas. Quando Josué, ainda sob a liderança do povo de Israel, ele lançou sorte, segundo Deus havia decretado, através de Moisés, lançando sorte sobre os territórios que as 12 tribos iriam herdar, receber como herança na terra de Canaã. E Dan recebeu exatamente a sua parte, mas o texto nos mostra, lá voltando ao capítulo de número 2, perdão, ao capítulo de número 1 do livro de Juízes. O texto nos mostra que a tribo de Dan, por não confiar no Senhor e desobedecer a ordem de Deus de que eles deveriam avançar sobre os seus inimigos, dominando e conquistando aquela terra, expulsando os cananeus daquela terra, ou até mesmo dizimando os seus habitantes. O que aconteceu foi o contrário.
Os danitas foram vencidos. Eles não confiaram em Deus. Eles não obedeceram à ordenança clara de Deus de que eles conquistassem aquela terra. Pelo contrário, o texto nos diz, versículo de número 34 do capítulo de número 1. Os amorreus arrendaram os filhos de Dan até as montanhas e não deixavam descer ao vale. Porém, os amorreus lograram habitar nas montanhas de Eres, em Aijalon e em Saalabim. O que nós encontramos nesse texto, irmãos, é a falta de fé e a desobediência da tribo de Dan. E por causa dessa falta de fé e desobediência, eles então migraram para outra região de Canaã, em busca de uma outra terra, de uma terra que não era aquela terra que Deus havia determinado para a tribo de Dan. E como consequência, eles chegaram a um território muito distante do território de Dan, que ficava ali mais próximo à região sul da Palestina. E eles então sitiaram, conquistaram e dominaram a cidade de Laís. E ao dominarem essa cidade, o texto nos diz que eles destruíram a fogo, eles dizimaram os habitantes daquela cidade, e eles reergueram a cidade, se estabeleceram ali. E o que é mais triste, eles estabeleceram um culto, que não era o culto que agradava a Deus. Eles então instituíram ao levita da história de Mica, que de maneira muito interessante, aqui no versículo de número 30, nos é informado a respeito do seu nome. O seu nome era Jônatas. E o texto diz mais que ele era filho de Gerson. E o texto não para por aí. Ele diz que ele era da tribo de Manassés. Há algumas outras traduções que trazem a seguinte tradução, que ele era filho de Moisés. O que nos revela um triste quadro de que um descendente de Moisés, de maneira contrária à lei do Senhor, é motivado pelos desejos pecaminosos do seu coração, aceitou a proposta de uma tribo infiel, uma tribo rebelde e uma tribo incrédula, que foi a tribo de Dan. Aceitou a proposta de ser sacerdote sobre eles e de cultuar não a Deus, mas de cultuar a ídolos, a imagens de escultura. Porém, o narrador logo nos apresenta a sentença de Deus sobre o povo, irmãos. O texto diz, a parte final do versículo de número 30, diz que eles cultuaram a essa imagem de escultura, a essa imagem de fundição, até ao dia do cativeiro. Essa provavelmente é uma referência à destruição do Reino do Norte em 722 a.C. pela mão dos assírios. O que nós percebemos é que, por mais que o tempo tivesse passado, Deus fez juízo sobre aquele povo. Aquele povo foi levado cativo. E o que nós conhecemos da história de Israel, através dos relatos de reis, de crônicas, que as dez tribos do Reino do Norte, elas foram levadas cativas para a Síria. Em 722, os assírios marcharam sobre as 10 tribos do Reino do Norte. E então, eles dizimaram esse reino chamado Reino de Israel, restando apenas o Reino do Sul, ou seja, as tribos de Judá e a tribo de Benjamim. O que nós percebemos nessa história do povo de Israel é que, no exato momento, Deus fez justiça sobre aquele povo. Aquele povo que plantou desobediência, que plantou pecado, agora acolheu o juízo de Deus. A terceira e última coisa que nós podemos aprender, irmãos, dessa lição de Mica e do Levita, é que a misericórdia do Senhor para com o seu povo, ela é inesgotável. Mesmo Israel constantemente reincidindo no pecado, sempre que se arrependia, o Senhor estava pronto a perdoá-lo. Novamente, até uma completa restauração. Talvez estejamos nos perguntando, mas irmão Jacó, onde que nós podemos encontrar a misericórdia de Deus nessa história de pecados sobre pecados? A resposta é declarada pelo autor de maneira muito clara, irmãos, no versículo de número 6, do capítulo de número 17, em que diz: naqueles dias não havia rei em Israel, cada qual fazia
o que achava mais reto. Esse texto aponta, irmãos, para a maior história de misericórdia, amor e perdão, já vista e contada na própria história da humanidade, que é a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. A razão apresentada para o triste estado do povo de Israel durante o período dos juízes é que não havia rei em Israel. Se houvesse um rei fiel à aliança, o quadro da nação provavelmente teria sido diferente. Assim, o relato reclama um rei que observasse a lei do Senhor e que liderasse o seu povo ao cumprimento dos propósitos de Deus para este povo. Quem conseguiria fazer esse feito? Davi, em certa medida, conseguiu, irmãos, porém, de maneira imperfeita. Então, quem seria esse rei? A resposta é lógica: Jesus Cristo. Ele era da família de Davi e herdeiro legítimo do trono davídico. É o que Mateus, capítulo de número 1, Lucas 3, nos mostra. Ao contrário de todos os reis de Israel até então, Jesus sempre guardou a lei de Deus de maneira perfeita. Ele mesmo disse lá em Mateus 5, 17, que ele não veio revogar a lei, mas ele veio cumprir toda ela. Ressuscitando dentre os mortos, Deus o fez assentar no trono celestial. É o que Paulo diz lá em 1 Coríntios 15, 25, que ele se assentou até que ele colocasse debaixo dos seus pés todos os seus inimigos, estabelecendo assim um reino que jamais terá fim. Isaías 9. Apesar de Cristo já ser rei, irmãos, todos os reconhecerão como tal quando ele voltar em glória e governar sobre os novos céus e a nova terra. É o que nos diz Apocalipse 22, versículos 1 ao 3. O sucesso de seu reinado está em contraste com o fracasso dos líderes do povo de Deus citado em Juízes. Os juízes, muitos deles foram grandes libertadores, mas nós percebemos nas inúmeras mensagens pregadas aqui que eles tiveram suas fraquezas, suas falhas, suas imperfeições. Mas Jesus, como um verdadeiro líder, como aquele almejado segundo a lei de Deus, que governaria sobre o povo de Deus, era aquele rei que viria no futuro, um pouco distante, e que se assentaria sobre o trono de Davi e reinaria sobre todo o seu povo e sobre toda a sua criação. Como os juízes e os levitas de Israel, os líderes pecadores não são capazes de cumprir a necessidade de um rei perfeitamente justo. Somente Cristo, irmãos, pode cumprir esta exigência. Eu concluo então a mensagem de hoje convidando os irmãos a abrirem suas Bíblias lá em Colossenses, no capítulo de número 1. Versículos de número 13 ao 23. Colossenses, capítulo de número 1, versículos 13 ao 23. Que nos diz assim: Ele nos libertou do império das trevas e nos transportou para o reino do Filho do seu amor, no qual temos a redenção, a remissão dos pecados. Este é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação, pois nele foram criadas todas as coisas, nos céus e sobre a terra, as visíveis e as invisíveis, sejam tronos, sejam soberanias, quer principados, quer potestades. Tudo foi criado por meio dele e para ele. Ele é antes de todas as coisas, nele tudo subsiste. Ele é a cabeça do corpo da igreja. Ele é o princípio, o primogênito entre todos os mortos, para em todas as coisas ter a primazia. Porque aprouve ao Deus que nele residisse toda a plenitude. E que, havendo feito a paz pelo seu sangue da cruz, por meio dele reconciliasse consigo mesmo todas as coisas, quer sobre a terra, quer sobre os céus. E a vós outros também, que outrora eres estranhos e inimigos do entendimento, pelas vossas obras malignas, agora, porém, vos reconciliou no corpo da sua carne, mediante a sua morte, para apresentar-vos perante ele, santos,
inculpáveis e irrepreensíveis, se é que permaneceis na fé e alicerçados e firmes, não vos deixando afastar da esperança do Evangelho que ouviste e que foi pregado a toda criatura debaixo do céu e do qual eu, Paulo, me tornei ministro. O que nós encontramos nesse texto, irmãos, é uma declaração muito clara do apóstolo Paulo, do reinado e da soberania de Cristo Jesus sobre toda a criação. O livro de Juízes, ele é um livro escrito provavelmente muito depois do período dos juízes, irmãos. Talvez o livro de Juízes tenha sido escrito por Samuel, havendo, logicamente, um editor final. E o propósito desse livro é mostrar exatamente a necessidade de um líder sobre todo o povo de Israel. O livro de Juízes foi escrito para mostrar que Davi era exatamente esse líder. É aquele rei ideal, aquele rei exemplar, aquele rei que amaria a lei do Senhor e que reinaria segundo a lei estabelecida pelo próprio Deus. Aquele rei que não reinaria sobre o seu povo, não segundo os caprichos ou desejos do seu coração, mas um rei que se voltaria para a lei e teria o cuidado de obedecer e de meditar nela de dia e de noite. Mas o que nós percebemos é que até mesmo Davi, irmãos, falhou nesse propósito. E que é lógico, olhando para o contexto de todas as escrituras, de toda a escritura, de toda a teologia bíblica, esse texto, o livro de Juízes, nos aponta para Cristo Jesus. Aquele que viria, aquele que seria o rei perfeito, não apenas o rei ideal, mas aquele que obedeceria a toda a lei do Senhor. Aquele que se assentaria sobre o trono de Davi. Aquele que reinaria sobre o povo de Deus. Aquele que reinaria sobre toda a criação de Deus. Aquele que iria reconciliar o povo de Deus com o seu próprio Deus. E aquele que um dia, na sua vinda, depois da sua morte e ressurreição, virá a esse mundo para estabelecer o seu reino, o seu domínio final e completo sobre toda a criação. Jesus Cristo é esse rei, irmãos, almejado e desejado por todos nós. Um rei que um dia Israel desejou para si. Um rei que Israel, de maneira muito frustrada, não conseguiu ver de maneira plenamente realizada. Nem Davi, nem Salomão e nem qualquer outro rei, mas que nós podemos observar de maneira clara e perfeita em nosso Senhor Jesus Cristo. Porque Ele é o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Ele está sentado à destra de Deus. Ele reina sobre o seu povo. Ele reina sobre a nossa vida. E o que o livro de Juízes nos mostra é que o caminho da obediência traz bênçãos, mas o caminho da desobediência, da infidelidade, traz suas maldições. Que Deus, então, em Cristo, nos abençoe.